Bora, bora. E o pé da hoje é até Nova Soura, bora Tomás. Bora, bora. Quase morro. Mais dois feras aí chegando. Bora, homens. E adiantar o cara vem com a moto. Vai ser pequeno, acho. Quando vem assim, alguém caçou aí, ó. Pelo jeito que eu tô vendo. Bora. É uma onda, né? O cara tem que rir pra não chorar. Bora, gerê! Bora, meu parceiro. Bora. Essa monarca envenenada aí. Rapaz, essa aqui tá meio adulterada. Bora, Zé. Cadê Bruno, Zé? Bruno tá dormindo. Mais a Leica. Eu e o Bruno, mais a Leica estão. Dormindo ele e a Leica. Estão devagar. Agora estão sentando o colchão. Bora, bora! Tô quase morro, rapaz! Bora! Bora! Vamos chorar de paz, que tá bom! Bora, homem! Essa conversinha aí! Bora! Morri, mas passo bem! A alma saiu, mas ainda tô aqui! Os dois homens fortes aí! Aí, mano. Chegamos, Nova Soura. Aí depois ela falou, vocês querem quanto primeiro? Aí nós disse, passa aí 20. Não, primeiro passa 10, depois vai 10. Ela é sabida aquela velha. É, porque 10 é uma 60.
café da manhã ali. A galera dos cavalos chegando aí. Bonita ali na Vassoura, hein? É meu parceiro. Bora, bora. Deixa eu me comportar ali. Por ali, sei lá, não me amo. Olha o homem forte aí que tá chegando no pedal. Ó. Zé M sair só na espera. Quer viajar, né, Jorge? Bora. Olha, calma, homem. A galera tomou café, agora vamos descer. Vamos alinhar agora, tá? Ficou, é a próxima parada. O monte tá na parede, né? Nossa parede tá picurando. José. Vai sair. Lava a moto. Oi. Eita, que eu vou sair desse. Olha o homem aí da cerveja aí, ó. O homem da cerveja. É, pô. Não, e o homem do cuscuz aqui, é? É só. Hoje o Royal é só esse. Ele sai daqui, ó. Cuscuz desse preço. Aí sim. É, homem.
carro. É o que para pra beber? Carro. Esquece. Bora, Tonho. Bora. Depois dá uma subida da tem uma. É o Jomas. Yeah. Não gaste suas energias, lembre da sua comida do Paiaiá. Pra chefe. Bora, bora. Bora, bora. Yeah. Vamos. Bora, bora, simbora. Bora, Zé Ms. Bora. Casal no pedal aí. Pegando carona aqui nas minhas costas, pra dizer que tá me ajudando. Gerê. Olha o retrato aí, ó. Chama. Vamos que vamos. Bora. Bora. Bora.